Fala pessoal, beleza? Aqui é o Aite e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E no vídeo de hoje vamos falar sobre o próximo evento do Overwatch, que será os Jogos de Verão. Eu digo que será porque praticamente está confirmado e vazou mais informações sobre o novo evento que nos dão 99% de certeza que ele está chegando. Hoje vou mostrar para vocês alguns vazamentos e discutir com vocês sobre o assunto. Primeiramente, quero dizer para vocês que tivemos uma atualização no Overwatch dia 27 que trouxe várias mudanças e oficialmente a chegada de Doomfist. Porém, em um vídeo passado que eu falei sobre os jogos de verão, eu estava especulando a chegada do evento junto com Doomfist. Porém, não foi o que aconteceu. A Blizzard resolveu segurar o evento para uma próxima atualização. E eu vou te explicar o porquê que eu acho que ela fez isso. O hype que foi criado em cima do Doomfist estava grande, todo mundo querendo jogar e testar o novo herói. Isso é muito bom para a imagem do jogo. Toda vez que tem uma atualização grande, todo mundo fica falando do jogo e isso ajuda na divulgação para novos jogadores e possíveis novos compradores do jogo. A Blizzard provavelmente não quis juntar dois eventos grandes em um único dia. Ela fez o hype da atualização do Doomfist e vai esperar mais uma semana ou duas para lançar o novo evento. Na minha opinião, foi isso que aconteceu. Mas eu digo para vocês que o evento não vai demorar para chegar. Deve ser nas próximas duas terças-feiras, ou no dia 1º de agosto ou no dia 8 de agosto. E tivemos novos vazamentos indicando o novo evento, indicando que ele está pronto praticamente para sair. Vamos lá, eu vou explicar o que aconteceu. Basicamente, a Xbox Live vazou de novo informações sobre o novo evento. Isso mesmo, já tinha acontecido no evento de aniversário, quando ela vazou as caixas para comprar, e também na Insurreição, quando vazou a imagem das 4 skins do Reinhardt, da Tracer, da Mercy e do Torb. Agora não foi diferente, a Microsoft já colocou as conquistas da contenda do Lucio Ball no console. Se você for nas conquistas do Xbox, você verá as conquistas lá. E não adianta você me falar que essas conquistas são do ano passado, porque mostra que 0% de pessoas conseguiram. E no ano passado, muita gente conseguiu as conquistas. Então, essas aqui só podem ser as novas conquistas do Lucio Ball. Isso indica que o evento vai voltar e tá próximo. É praticamente confirmado. Outra coisa que vazou, mas dessa vez acho que foi por causa da Blizzard. Nos consoles era possível você criar um jogo personalizado e escolher o estádio das RANs. Ou seja, o Lucio Ball vai voltar com certeza. Até vazou o novo mapa que você podia fazer no jogo personalizado. A gente já conhece a Blizzard e sabemos tudo que vaza é praticamente verdade. Me diz uma vez que vazou algo concreto, sem ser teoria, que tivesse alguma prova que não se concretizou alguns dias depois. Bom, como eu disse, o evento deve chegar na próxima terça, dia 1º de agosto, ou na próxima terça, sem ser dia 1º, dia 8 de agosto. O evento provavelmente vai durar 3 semanas, como todos os outros, e deve chegar com uma nova caixa. Além disso, todos nós estamos esperando que volte as skins dos eventos passados para comprar. Muita gente perdeu o evento das Olimpíadas do ano passado, inclusive eu não consegui pegar todas as skins, porque na época os itens de evento só eram possíveis em caixas. Você não podia comprar as skins. Então agora a questão é, as skins vão voltar para ser compradas? Ou será que a Blizzard vai liberar só as caixas igual o evento passado e você vai ter que tirar nas caixas? Porque pensa comigo, as pessoas que pagaram as skins exclusivas comprando caixas, às vezes elas compraram, sei lá, 200 para tirar um item, e agora todo mundo pode comprar com gold. Seria meio injusto, né? Na minha opinião, skins devem ser valorizadas a cada ano. Se ano passado as skins de Halloween, por exemplo, custavam 3 mil, esse ano elas deveriam custar 4 mil, 5 mil. Pelo fato das pessoas que pegaram no primeiro ano terem algo mais exclusivo e mais valorizado. Bom, mas essa é só a minha opinião. Comenta aí qual skin você quer comprar caso elas voltem nesse evento. Comenta também a data do evento que você acha que ele virá, dia 1º ou dia 8 de agosto. Além disso, qual herói você gostaria que recebesse uma nova skin? Bom galera, era isso que eu tinha pra falar pra vocês hoje, mas antes de sair do vídeo, não deixa de dar o seu like, e se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Siga também as nossas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Aqui quem falou com vocês foi o Aite, e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa, fui!